Ok, agora acelera e passa para aquele cinturão de asteroides como tínhamos falado. Relaxa, estás a ir bem, mas o ângulo morto! Não consigo, são demasiados! Desculpa, isto é inútil, nunca irei conseguir tirar a carta de condução do espaço. Tu consegues fazer isto, só tens de parar de te preocupar com o que está à tua volta e focar-te em algo à tua frente. Porquê é que eu estou a fazer isto? Eu consigo voar! Vou encostar e vamos trocar de lugar. Mas que raio? Bem, tenho quase a certeza que... Sim, é o Zilius Zox. Ele é do pior. Está a saltar aquele multibanco espacial. Temos de ir para baixo. Larga esse pé de cabra, Zox. Ah, que escolha tenho eu? O Atrocitus pode ser o flagelo da galáxia, mas ele é um grande forreta. Para onde vais, não precisas de dinheiro. Adeusinho! Este tipo, aponta para os motores. Os motores? É só luz. Vais amaldiçoar o dia em que te cruzaste com o Zilius Zox. Stargirl, tens a fúria da estrada no teu coração. Pertences à tropa dos Lanternas Vermelhos. Brilhante. É que nem penses, minha menina. Eu trato disto. Esqueceste-te de ver o ângulo morto. Sou claustrofóbico. Uau, eu nem sabia que podia fazer aquilo. E amanhã? Estacionar em paralelo?